Eu começaria falando que direitos culturais no Brasil, né, ainda é uma discussão recente, né? Se nós estamos ainda preocupados em concepções de cultura, em conceitos de cultura, em sensibilização para a cultura em nosso país, os direitos culturais vão também nessa direção. Porém, ainda uma discussão que precisa ser alargada, né? Precisa ser ampliada. No caso do grupo de estudos e pesquisas em direitos culturais, por exemplo, em Fortaleza, já existe uma discussão maior, já existe um momento de discussão teórica e também de práticas já um pouquinho à frente. Mas se pegarmos em relação aos outros estados do país, em as outras regiões do país, ainda é uma discussão extremamente nova. Falando em relação ao meu estado, por exemplo, que é o estado de Goiás, nós estamos numa tentativa bem grande de tentar de levar às pessoas essa discussão. Temos buscado alternativas para nos aproximarmos das pessoas que estão trabalhando com a cultura, e daí é um universo bem amplo, né? Porque a gente vai desde os agentes de cultura, os formadores e educadores, os ativistas de cultura, né? Então, se você pegar todo esse universo, ainda é uma discussão distante para eles, é uma discussão extremamente necessária. Então, eu creio que há muito a ser feito ainda, mas que estamos no caminho. Bem, eu considero que esse tema do Quinto Encontro foi extremamente feliz. Feliz porque eu não consigo imaginar discutir cultura, discutir direitos culturais, se não partirmos do partilhamento, né? Ou do compartilhamento, né? Como pensarmos em desenvolver atividades se não dermos a possibilidade de grupos, de pessoas, de situações que possam ser trocadas e partilhadas entre essas pessoas? Imaginemos, por exemplo, a seguinte situação: nós temos pessoas que trabalham com uma normatização jurídica dos direitos culturais. Se nós não propiciamos às pessoas das comunidades, dos grupos culturais, essa troca com quem está discutindo as questões jurídicas ou quem está implementando as questões jurídicas, nós temos um verdadeiro cadafalso, né? Nós temos um buraco no meio disso. Então é necessária a partilha em todas as situações. Eu estou falando de uma situação específica de discussões sobre leis, sobre normas, mas vamos pensar no dia a dia, nos cotidianos das pessoas, né? Se não há uma partilha entre as pessoas que convivem dentro de um mesmo grupo cultural ou de um grupo cultural com outros, dificilmente nós podemos chegar a uma discussão que nos propicie avançar, que nos propicie enxergar a cultura como algo inerente, constantemente afeito às nossas práticas e atividades cotidianas e diárias. Eu participei do simpósio temático Patrimônio Cultural. O que por si só já é bastante amplo, né? Falar em patrimônio cultural é falar de várias vertentes, de vários caminhos. Então, eu fiquei extremamente feliz porque nós tivemos trabalhos que contemplaram essa diversidade. Nós tivemos trabalhos que demonstraram um estudo sobre a regulação jurídica, né, do Instituto do Tombamento, do Instituto do Registro, fizeram uma análise nessa vertente, mas tivemos também trabalhos que trouxeram locais aonde essa discussão sobre patrimônio está enfatizada, onde as pessoas estão se reunindo, onde os grupos culturais estão buscando o registro ou o tombamento, ou mesmo a conservação, a preservação e a divulgação de seus patrimônios. Então, foi um leque muito amplo de trabalhos que foi possível desenhar as várias etapas, digamos assim, né, do que se discute em patrimônio. Então, quando se discute, por exemplo, como preservar um cemitério que está abandonado numa cidade do Pernambuco, como trouxe um dos colegas, ou quando se discute uma lei que foi implementada em um município do Rio Grande do Sul para uma área de
aonde houve um padre, uma área santificada, digamos assim, né, onde as pessoas fazem caminhadas e peregrinações a esse local. Quando se discute, por exemplo, a preservação, a necessária preservação de um açude aqui mesmo no Ceará, que, apesar de ser tombado, há um grande descaso, né, com a sua conservação. Ou quando se discute, por exemplo, no caso da capoeira, que já passou pelo processo de registro e, porém, ainda precisa se tomar muitas providências no sentido de fazer com que as pessoas tomem para si a capoeira como patrimônio, né? As pessoas que praticam. Então, são situações muito diversas que nós discutimos sobre patrimônio e eu considero que foi muito rico porque nós pudemos ver as questões práticas e as questões teóricas embutidas e envolvidas nisso, os vários agentes, os vários papéis. Então, desde o papel do militante, do ativista cultural, até o papel do Estado dentro de toda essa situação, até o papel das pessoas que trabalham com o lado legal, né, com a normatização disso. Então, foi muito interessante, eu considero que foi muito produtivo e tivemos uma ótima discussão. Considero que as pessoas que participaram vão para os seus locais de origem já com novas ideias e novas reflexões.